como arquitetos, a gente está sempre projetando para algum cliente final e existe um briefing, existe uma solicitação. A Casa Cor, especificamente, você não tem esse briefing inicial. Então, esse exercício é muito legal porque a gente consegue explorar quais as inovações a gente está querendo abordar. E a liberdade de construir novas linguagens, novos espaços. O tema dessa Casa Cor é corpo e morada. E a gente acabou explorando de um jeito interessante, de trazendo a morada não só física, mas a morada de memórias, a morada do espaço que vai sendo vivido, que vai sendo curtido, que vai sendo habitado, né? Tem dois principais pilares conceituais: a relação com a natureza, que é um traço muito forte do nosso trabalho de forma geral, e a permissão de ser natural e permitir as marcas do tempo e um despojamento dentro de um contexto de bastante sofisticação. E num brainstorming que a gente fez, inclusive com a equipe da Cosentino, quando a gente trouxe os aspectos e o conceito do projeto, da manufatura, do manual, do orgânico, das texturas, eles trouxeram que eles têm uma linha, que é a linha Craftsen, que é exatamente esse conceito. Por isso batizamos a nossa casa de Casa Craftsen. Relacionar isso com a Cosentino, materiais de primeiríssima qualidade, de altíssima tecnologia, a gente entra nesse equilíbrio e nesse jogo maravilhoso que é o rústico, primitivo, com o tecnológico e industrial. O Decton, ele é um material de absoluta importância em termos conceituais no nosso projeto. A gente, em vez de usar o tamanho grande da peça do Decton, a gente cortou e filetou essa placa e a gente criou um desenho da paginação do piso com cores e com materiais diferentes do Decton e trouxe um caráter até um pouco mais artesanal ao produto tão tecnológico. Figurando nesse projeto, essas cicatrizes e essas marcas que o tempo e a história nos traz. Porque a gente desenhou um espaço que ele tem essa relação com a natureza e ao mesmo tempo com as facilidades da tecnologia. A gente desenhou esse espaço para um personagem contemporâneo, moderno, cosmopolita. Todas as peças do mobiliário são pinceladas a dedo, e quando a gente não acha, a gente desenha. Porque eu acho que a gente consegue trazer tendências do conceito no mobiliário. Então, as principais peças que a gente desenhou é o sofá, que é o sofá Bio, que ele tem todo um desenho que quase que remete a um esqueleto de uma centopeia. Ele tem o tecido dele com pregas já enrugadas, pensando numa casa que foi habitada, num sofá que foi sentado, que foi curtido. A mesa também, a mesa Entrelaço, que é uma mesa que a gente fez com insumos que iam ser descartados de palha de seda. E esse mobiliário dialoga lindamente com peças de designers que a gente tem profunda admiração, como um armário bar dos irmãos Campana, feito de capacho. Então, eles são estrutura de madeira, revestidos com capacho. De novo, um material absolutamente natural, rústico. Quando a gente fala em casa e em conforto, em sensação, a gente trazer essa sensação de acolhimento e aconchego, o orgânico ele entrega isso muito bem pra gente, né? Então, desde a planta, o sofá que a gente criou, a cama, o próprio volume, ele traz essas formas orgânicas para trazerem essa referência agradável, essa sensação de conforto de casa, né? Eu acredito que a arquitetura é o entorno, é o palco onde a gente vive a vida. As marcas do tempo, elas agregam a uma boa arquitetura. A arquitetura não precisa ser destruída, refeita, ela vai se transformando e se adaptando ao passar do tempo.